Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Terço do sinal da cruz. Vamos pedir ao Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai vosso Espírito, tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de suas divinas consolações por Cristo nosso Senhor. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia, retira-te, Satanás, nunca me ofereças coisas vãs e mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Primeira dezena. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Segunda dezena. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me ofereças coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu próprio veneno. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Terceira dezena. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me ofereças coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Quarta dezena. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me ofereças coisas vãs, é mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teu veneno. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Quinta dezena.
A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me ofereças coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teu veneno. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Salve, Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós brandamos os degredados, os filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E após, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nos envolvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó pia, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o meu coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o meu coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o meu coração semelhante ao vosso. A paz de Jesus e o amor infinito de Maria. Fiat.